Vamos perguntar para quem sabe, que tem a responsabilidade de representar os produtores, está representando, que é o Glauber Silveira, presidente da ProSoja, que agora o batidão dele, o dia a dia dele é falar de endividamento, né? Porque a perda de renda do produtor é tamanha. Acabamos de ter agora o Júnior Tito dizendo que já vai entrar devendo 3 sacas. Perdeu agora R$500 milhão, US$300 mil. E isso não é só dele, né, Glauber? Isso é a situação do Mato Grosso. Hoje os preços estão subindo lá em Chicago. Aumenta o preço e vocês? É isso que a gente está falando até no Circuito da ProSoja, João. A gente está apresentando o que é o cenário do produtor. Por exemplo, nós mostramos que tem produtor que teve uma rentabilidade de menos R$170 por hectare, ou seja, aquele cara que, como eu disse, investiu R$1.250, tá certo? E no final, por hectare, no final está com prejuízo, vendeu a produção dele e ainda teve que tirar de algum outro lugar, vai ter que tirar de algum outro lugar R$170. É lógico que você tem situações diferentes. Vamos repetir. O sujeito está investindo quanto? Em mil hectares, por exemplo, ele põe R$1.250.000. É, para produzir 1.000 hectares aqui no Mato Grosso, que é uma produtividade, uma propriedade média, o produtor tem que desembolsar R$1.250.000, tá certo? E sobra para ele, em alguns casos, menos 170, tá certo? Na média dos casos, onde eu estive conversando lá com um dos maiores produtores do mundo, grandes produtores, eu achei que o custo de produção deles era mais baixo também, mas não. Mesmo nessa grande escala hoje, a rentabilidade está muito baixa. Por isso que nós estamos falando, não tem como você pegar. E o endividamento, que é o pior, João, você pega o endividamento das parcelas que estão vencidas agora já, em particular, já em torno de R$500, R$600 por hectare, essa que o cara tem que te desembolsar e tem que pagar. E aí o cara tem mais um prejuízo de 170, em alguns casos, mas a média do Mato Grosso, o produtor está tendo uma rentabilidade, ou seja, aquele que investiu R$1.250.000 está tendo simplesmente R$35 apenas de rentabilidade. E um dos R$35 por hectare. R$35 mil, ou seja, você imaginou você, um produtor, você tem um patrimônio, você gastar, botar um monte de coisa lá e ter apenas tudo isso. Vamos fazer a conta de novo, ou seja, o cara tem 1.000 hectares, ele põe R$1.250.000 em risco e tira no final, pro cara que deu bem em termos de produtividade, teve sorte com o clima, R$35 mil por ano, dividido por 12 meses, ele tem um saláriozinho de R$2.000, é isso? É ridículo, né? A ideia é mais fácil você ir trabalhar em outra atividade, vender propriedade, fazer outra coisa. Isso tudo, João, em virtude... um grande vilão disso aí é essa questão de máquinas. Realmente, essa compra de máquinas que aconteceu em 2003, 2004, quando o câmbio estava 4 por 1, tá certo? Essas máquinas estavam com valor muito alto, a taxa de juros é muito alta, então não tem jeito, nós temos que equalizar. E eu digo assim, e esse problema vai se alastrando, o Brasil precisa realmente fazer essa questão da logística. Se não tiver logística, nós vamos continuar sempre com esse endividamento. Não, você pode dividir em 100 anos que o produtor não vai dar conta de pagar. E aí dá o meu recado, eu acho que é importante que todo produtor esteja atento, a ProSoja está fazendo o trabalho dela, está fazendo a parte dela, conversando com o governo, discutindo, nós estamos com o pessoal do Ministério aí, então vamos rodar o Estado, vamos rodar depois com o Brasil, inclusive espero que você, junto com o Canal Rural, nos acompanhe aqui nos principais estados produtores desse país, mas é importante que o produtor esteja atento, quando nós, da ProSoja, chamarmos os soldados, precisamos dos soldados, porque não é com o general que se ganha a guerra, não. Sozinho atrás, se não tiver ninguém, você está perdido. Exatamente, então nós precisamos, e o cenário no curto prazo não é favorável, então nós estamos muito preocupados, precisamos que os produtores estejam muito atentos no planejamento. Tá, o Circuito da ProSoja começa, vai para onde? Quando? Ontem teve Rondonópolis, Cuiabá, Rondonópolis, hoje Campo Novo, prossegue para quando? Amanhã nós estaremos em Gaúcha e depois em Querência e Canarã. E assim vai o mês todo, atenção às cidades, portanto, de Mato Grosso, Circuito da ProSoja, planejando a próxima safra, sabendo o jeito, tem que ter uma saída. Então, tome informação, entre no site da ProSoja, www.prosoja.com.br, participe do Circuito da ProSoja, faça um planejamento da sua safra e as cidades produtoras de todo o nosso Brasil aguardem que nós vamos nos unir. Obrigado, Globo. Obrigado a você, João, você está bonito aí de ver. A cor do Brasil.